Existe uma frase em One Piece muito curiosa que diz o seguinte: uma ameaça, uma exigência, quando emitida por alguém com poder absoluto e esmagador, torna-se simplesmente um destino inevitável. Afinal, quem poderia se opor a eles? Esta é a existência conhecida como Yonko, e é isto o que significa ser levado ao seu próprio fim. Os Yonkou são 5 capitães piratas, os mais notórios e mais poderosos do mundo. Eles não são aliados, nem são estritamente inimigos um do outro. Em vez disso, preferem permanecer autônomos na maioria das circunstâncias. Luffy foi considerado o quinto imperador por ter uma frota ao seu lado e, claro, territórios tomados de outros imperadores, mas lhe falta força para ser definitivo e absoluto. E força é o que move a balança do mundo. Como nivelar o poder de um Yonko? Qual realmente é o nível de um imperador? Quer saber esses segredos? Então se ligou a falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. One Piece 953 veio com coisas muito legais nas entrelinhas. Kaido versus Big Mom, qual o significado deste pequeno duelo das duas feras? Como nivelar a força deles? Como entra a balança de poder do mundo de One Piece, o seu real significado e o funcionamento? Assiste até o fim porque esse vídeo tá bem legal. Além do que, se você gosta de curiosidades dos bastidores, tem a verdadeira arte de Eiichiro Oda, que eu duvido que você já viu alguma vez. Afinal, a arte de One Piece não é a sua original. Então assiste até o fim porque tá bem legal esse vídeo. Antes, é óbvio, se você é novo, aproveita para inscrever. Escritão Mangalático, dispara o like para dar uma fortalecida. E agora com vocês todos os segredos de One Piece 953. Então vamos começar com uma das cenas que eu mais esperava ver animada. Kaido versus Big Mom, que claro, obviamente foi estendida e mesmo que por pouco tempo, serve para ver o que define realmente um Yonko. Esta soberania e coco que Big Mom utilizou, onde ela balança Napoleão em sua forma de espada com tanta força que cria uma onda de choque que destrói tudo em seu caminho, onde vimos que foi o suficiente até mesmo para perfurar uma grande parte da ilha de Holy Cake, e a velocidade e o alcance sendo tão devastadores que até mesmo King Ball, um notável corredor rápido da Ilha do Bolo, não conseguiu evitá-lo completamente a tempo, perdendo cerca de um terço do seu rosto pela onda de choque. Esse golpe é muito parecido com a lança de Elbaf que Dory e Brog utilizaram lá em Little Garden. Ao mesmo ponto que temos o Hamei Hakei de Kaido, que sem dúvidas é um dos golpes mais brutais de One Piece. Eu nunca vi nada parecido, ainda mais por derrubar Luffy somente com o único movimento. Se lembrem que Luffy, pós-timeskip, evoluiu seu haki a tal ponto que ele ainda mantém a consistência da borracha no armamento. Ou seja, além de ter a armadura, ainda pode amortecer golpes e com isso reduzir em muito os danos. Mas nem isto serviu para parar esse golpe e tanto de Kaido. Então temos esses dois movimentos devastadores aqui. Tanto Kaido quanto Big Mom ignoram os ataques de um dos outros como se fossem movimentos normais e casuais. Por isso te faz pensar o que realmente define o nível de Yonko. Os Yonko também são conhecidos como os Imperadores do Mar. São 4 piratas, os mais fortes, que governam o Novo Mundo com uma autoridade que é altamente incomparável com qualquer um dentro de One Piece. É como se eles fossem donos de metade do mundo. E eles são uma das 3 principais superpotências de toda a série. E basicamente é aqui que está a definição do que é ter o nível de Yonko. As outras 2 superpotências são a Marinha e os Chichibukais, os quais existem para contrabalancear os Yonkos. Ou seja, a força de um imperador é tanta que nem mesmo a Marinha pode enfrentá-los sozinhos. Por isso precisam dos Chichibukais para manter o equilíbrio do mundo de One Piece. Uma boa ideia é em Marineford, onde havia 100 mil marinheiros, mais os Chichibukais, para lutar contra a Barba Branca, que com toda a sua frota reunida devia somar em média 25 mil homens. Barba Branca caiu?
Sim, mas ele já estava morrendo no momento em que tirou o seu suporte vital e basicamente ficou parado. Teve que guardar suas forças até os últimos momentos. Kaido e Big Mom nesse ponto estão sim acima do Barba Branca lá da guerra, onde o próprio Edward Newgate admitiu que já não era mais o homem mais forte do mundo. Então, analisando um pouco mais como funciona a balança de poderes do mundo de One Piece, dá para visualizar o estrago que um Yonko no seu auge de força pode fazer. Big Mom e Kaido continuaram lutando por uma noite inteira e isto foi de propósito. Oda quer deixar claro que não existe diferença de forças, vitória e derrota pode vir para qualquer um dos lados. Os poderes são absurdos, mas equilibrados. O mais legal de tudo, claro, não é essa luta. O mais legal é o Queen, que faz uma cena sensacional. E ele dá uma bronca nos subordinados, os chamando de covardes por quererem abandonar a ilha de Onigashima. Mas na sequência, ele diz que precisa voltar para a prisão de Udon com urgência para checar se Babanuki conseguiu lidar com os prisioneiros. O Queen é de longe o melhor personagem de todo o arco de Wano, porque cada episódio com ele é simplesmente divertido. Desde a sua cara, suas danças, seu golpe maravilhoso, que na minha opinião é o mais power de toda a série, as Brachiobombs, que literalmente é um dinossauro kamikaze que se joga de cabeça. O Queen é sensacional. Mas continuando, ele recebe um relatório do próprio Babanuki que impede a sua saída. Que aliás também não morreu o Babanuki com aquela granada de vírus que explodiu dentro dele. E o diretor reporta informações falsas a Queen devido ao Kibi Dango dado por Otama. Babanuki diz que Luffy e Kid estão na prisão e todos os outros estão contidos em suas celas. Otama, sem dúvidas, é a chave para a vitória contra o exército das feras. Aliás, convenhamos que o verdadeiro rei das feras é Otama e não Kaido. O Kiko deixa bem claro que o seu poder funciona em qualquer animal, mas nos resta a dúvida quanto às Zoans. Chopper vai acabar provando um Kibi Dango para tirar nossa dúvida se realmente funciona? Eu acho que não funciona, seria muito forte. É praticamente uma Akuma no Mi que anularia uma classe inteira de outras frutas. Creio que vai ter efeito somente nas Smiles. Claro, depende de como Oda vai trabalhar isso. Uma coisa para deixar anotado mentalmente é Caribou dizendo que devido a toda a sua ajuda aqui na prisão, eles agora lhe devem um favor. Eu tenho certeza que vindo de Caribou, esse favor será cobrado muito em breve. Vale também um destaque para Chopper, que facilmente, entre aspas, cuidou do vírus de Queen. E não vou longe dizer que talvez o Chopper e o Queen possam ser grandes rivais nas jogadas finais do arco de Wano. Quais outras armas virulentas Queen pode ter em mãos? E temos aquela grama utilizada por Tsuru, a esposa de Kinemon, para curar o envenenamento logo no início do arco. O Chopper vai descobrir umas amostras novas e um ano para sua medicina, quem sabe as flores de cerejeiras. Bom, o Luffy está animadão lá no meio dos prisioneiros. E nesse momento somos apresentados aos quatro chefes da Yakuza de Wano. Os quatro prometem ao vovô Ryogoro que vão juntar todos os rebeldes pelo país para a causa dos samurais. Luffy chega todo alegre e chama Ryogoro de vovô. E eles ficam irados com o Luffy pela forma indelicada que ele se dirigiu ao chefe da Yakuza. E um pequeno detalhe real inserido nessa cena é os quatro, em uma cena até mesmo engraçada, dando um grande amasso no Luffy, mas perguntando ao vovô Ryogoro se quer que tire uma orelha ou mesmo corte o seu dedo. E isto é real dentro da Yakuza do nosso mundo. Quando você falha, comete desonra ou algo parecido, acaba punido com a mutilação. E aqui deixo uma outra curiosidade para você que gosta aí dos bastidores de criação do mundo de One Piece. Ocho, Tsunagoro, Omasa são todos inspirados em personagens do drama sobre a Yakuza favorito de Eiichiro Oda. No volume 64 do mangá de One Piece, ele revela que Jirocho Sangokushi, de 1963, é sua obra favorita. Oda faz uma ligeira tangente nos contando e falando sobre como ele começou a desenhar One Piece depois de assistir alguns de seus filmes clássicos favoritos, como Samurai 7 e Star Wars. No entanto, depois de descobrir que Jirocho Sangokushi, que foi escrito e filmado muito antes dele nascer, ele afirma que aquilo se tornou seu grande objetivo final, transformar One Piece em algo que supere esse drama de época. Oda explicou que ficou chocado ao descobrir que esse drama ainda não havia sido publicado e mesmo comercializado em formatos VHS, DVD ou Blu-ray, e conta que falou com um de seus amigos chamado Toshio Suzuki, que também adora os dramas
de época e acabou pedindo a um de seus contatos, que curiosamente é o ex-presidente da Toho, que publicasse Jirocho Sangokushi em formato de DVD a pedido do próprio Oda. E no final, esse ex-presidente da Toho concordou em publicar o DVD com uma única condição: de que Oda desenhasse as ilustrações para as capas do DVD. E olha só que legal, esta é a arte original de Eiichiro Oda, nunca utilizada no mundo de One Piece, porque é que ele muda de propósito. Muito legal, né? Bom, no porto abandonado de Kuri temos a revelação de um dos mistérios de Wano. Quem tinha roubado as plantas de Onigashima e a Shura Doji estava de posse delas. Eu nunca chutaria que ele tinha pego elas, até porque ele nunca demonstrou muito interesse em unir ou se unir as bainhas novamente. Raizou acaba reportando que eles agora têm 3.500 homens. E eles comentam sobre um problema de armas, mas temos uma resposta para essa charada. Nami e Shinobu já sabem como resolver parte do problema quanto às armas, pois elas sabem quando um lote de armas será despachado. É uma informação que elas obtiveram quando estavam espionando a mansão de Orochi. Aliás, outra coisa que devemos usar nos planos de invasão é camuflar esses grandes navios no dia em que as lanternas do festival forem soltas. Certamente os navios estarão camuflados para, quem sabe, parecerem oferendas, como as que estão fazendo para o festival. Mas como os samurais querem lanças e espadas, Kinemon diz que precisa de uma base de operações e diz que vai para a Vila Amigasa operar a partir de lá. Quem temos esperando também na Vila Amigasa? Hitetsu, o grande ferreiro e descendente do lendário armeiro de Wano. Mas voltamos nossa atenção para Ringo no encontro entre Kawamatsu e Hiyori. O legal é que em todas essas cenas de diálogo entre Kawamatsu e mesmo Hiyori, Gyukimaru, o monge, ainda continua em posição de ataque lá em cima da ponte. Em nenhum momento ele simplesmente abaixou a sua guarda, mesmo parecendo emocionado e chocado. Hiyori também chora ao encontrar Kawamatsu novamente. E ela pede desculpas a ele porque ela fugiu e estava preocupada com o que havia acontecido com ele no passado e que ele pudesse morrer desde que ele deu todos os alimentos para Hiyori quando era criança. E Kawamatsu mostra um belo sorriso ao ouvir seu pedido de desculpas. E nesse momento temos mais capangas de Kaido e de Orochi aparecendo, que acabam atirando em Gyukimaru por conta do monge roubar as armas deles. Zoro e Kawamatsu os eliminam de forma fácil. Gostei bastante da química entre os dois samurais para atacar juntos. Será que Kawamatsu vai poder agregar algum conhecimento ao Zoro, assim como o vovô Ryo está fazendo com o Luffy? Bom, nos momentos finais vemos que Gyukimaru sai correndo e foge mais uma vez. Ele chora lágrimas de alegria ao ver Kawamatsu vivo. E ele o chama de Lorde, o que podemos descartar obviamente de Gyukimaru ser uma bainha, visto ele chamar Kawamatsu por um tratamento mais nobre. Aliás, o grande problema de armas que faltavam para Kinemon, lanças e espadas, certamente acaba de ganhar uma solução, visto que Benkei, o monge ao qual Gyukimaru acabou sendo inspirado, é dito por ter roubado quase 1000 espadas e lanças. E esse vínculo com Kawamatsu é a grande chance para armar o exército dos samurais. E é isso, esse foi o episódio 953. Muita coisa interessante, pequenas cenas de Kaido e Big Mom que servem para você interpretar as entrelinhas do que é ser verdadeiramente um Yonko e por que Luffy ainda não chegou nesse ponto de força. Enfim, espero que vocês tenham gostado, ainda mais conhecendo a verdadeira arte de Eiichiro Oda, que eu tenho certeza que muitos de vocês nunca tinham presenciado. Mas é isso, se você curtiu esse vídeo, deixa um like para eu saber. Meus amigos, até os próximos. Valeu por assistirem. Fui.